Na Agropecuária Estância você encontra a completa linha de medicamentos, vacinas e rações para a criação dos seus animais. Adubo, ureia e ferramentas com entrega gratuita na cidade e no interior. Venha para a Agropecuária Estância, em Tapes, na Avenida Assis Brasil, sempre com mais qualidade. Urbana, a questão do saiba, prefeito, nós tivemos aqui muitas críticas na época que foi passada a máquina, inclusive tivemos uma resposta sua que nós pegamos aqui e publicamos no programa, mas logo em seguida vem o saiba e a população gostou, porque melhorou, teve essas fortes chuvas aí, não ficou aquele barral, ficou aquela situação. Né? João, tu sabe que esse negócio do saiba é muito relativo. Eu hoje, se tu fizer uma enquete, tu ir lá no bairro, tu vai ver que a queixa está grande dos buracos. Né? Dos saibros? Não, não. Ah, hoje, mesmo no lugar onde tu coloca saibro, se cai uma chuva intensa... Mas foi bem menor, viu? Eu falo pela minha rua ali. É, mas ela... Onde, com esse tempo de chuva, assim, com a chuva menos pesada, ela é pior do que a chuva pesada. Ah, é? É, então ela vai criar um barro, Esse barro incomoda, sem dúvida nenhuma, cria muito buraco, e tu não tem o que fazer agora. Melhor. Tu melhora quinta e sexta, tu vai lá e faz um trabalho todo e chove sábado. Aí começa a chover sábado e vai até quarta-feira, porque aí vem o São Miguel, o famoso São Miguel do dia 29, que não falha nunca. Não. Então ele vai desabar uma água aí, e nós estamos até preocupados, onde conversava com o prefeito de Cerro Grande, que prevê uma chuva intensa. Então, de novo a preocupação com chuva, de novo o trabalho. E outra, para te entrar na saibreira, tu tem que ter um tempo bom. Sim. Então um dia de sol para te poder entrar na saibreira. Quando tu entra na saibreira, tu vai lá e busca duas, três cargas, no outro dia chove de novo. Então, é uma novela, é uma equação ruim de resolver. Outra coisa, de novo, as pessoas não entendem por que a máquina passa no meio da rua. É. Está uma buraqueira, tá? Tu tem o teu carro ali que está sofrendo com amortecedor e tudo. Bom, o que tu faz com a máquina no meio da rua? Ela vai literalmente no espaço dos dois carros ali, porque na beirada, se ela for onde tem o caimento, ela vai puxar barro para cima da estrada. Então, estando molhado, é certo que, de novo, a patroa não vai fazer o serviço adequado, ela vai passar no meio para amenizar os buracos, mesmo que depois tenha que refazer esse serviço. Mas é isso que a gente pede a compreensão da população nesse momento.